do Tigre. É gol pra voltar na liderança. É gol pra voltar ao topo da tabela. Luiz Paulo vai pra bola, pé direito, bateu! Gol! Golaço! Golaço, bem cobrado, Luiz Paulo, artilheiro, bota na rede, tem que gritar mesmo, é gol pra voltar à liderança, é gol pra fazer bonito, é gol pra botar no fundo da rede, Luiz Paulo, coisa linda, Luiz Paulo, espetacular, Luiz Paulo, bota no fundo da rede. O Tigrão tá bonito, o Tigrão tá bem demais, o Tigrão tá vencendo por 1-0, Fabrício! E se as coisas não dão certas com a bola parada ou com a bola rolando, vai com ela parada mesmo. Existe sim o golaço de pênalti, nós presenciamos aqui no estádio Heriberto Wilson. Luiz Paulo, lá na gaveta, Bruno Grassi acertou o canto, mas ficou muito longe de acertar a bola. Pelo menos no clique ele vai aparecer, mas a bola também aparecerá lá.